aconteceu, aconteceu. Um grande reboliço ali aconteceu. Eu não acreditava, mas aconteceu. Eu não sei explicar, só sei que aconteceu. Aconteceu, aconteceu. Quando eu profetizava, assim aconteceu. O sobrenatural, o incompreensível, o que era totalmente impossível. E me levou o Espírito e me colocou no meio de um vale de ossos secos, secos, sequíssimos. E disse-me, filho do homem, poderão reviver estes ossos? Ah, eu disse, Senhor, tu sabes, só tu sabes. E ele me disse, profetiza sobre estes ossos e diz-lhes, ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Jeová a estes ossos, eis que farei entrar em vós o meu Espírito e vivereis, e sabereis que eu sou o Senhor. Então profetizei. Houve um reboliço e houve um ruído. Meu Deus, como pode? Cada osso se juntava, cada osso se encaixava. Enquanto o vento soprava, tudo se organizava. Foi aparecendo o nervo, foi aparecendo a carne. Em seguida veio a pele e o corpo se formava. Profetiza o Espírito, profetiza o Filho do Homem, e diz ao Espírito, assim diz o Senhor Jeová, vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra sobre estes mortos para que vivam, e profetizei, como ele me deu ordem, e entrou neles o Espírito, entrou neles o Espírito, e se puseram de pé. Grande
este moço aí que o governo vai assumir quem ele é. Nunca ouvi por aqui dele, eu nunca ouvi esse tal de José. Alguém me fale, por favor, quem conhece este moço, venha me contar. E se aproxima alguém, que informação me tem, e começa a me falar. Quem olha pra este moço não imagina que um dia ele foi traído, foi jogado na cisterna e esquecido, foi vendido como escravo à casa de Potifar. Quem olha pra este moço não imagina que um dia ele foi tentado e por não ter cedido foi caluniado e em uma cela fria de uma prisão. Do seu pai que ele deixou. Falo isso porque fui seu companheiro. Lá na prisão, alguém teve um sonho e ele interpretou. Quanto ao meu sonho, pra mim assim falou: você voltará ao palácio outra vez. Agora não sabe nem um terço da sua.
liberta o povo Gideão. Chegou a hora de lutar. Grande vai ser a escolha, os covardes e medrosos do caminho irão voltar. Junto ao povo Gideão, eu vou marcar a tua história. Te darei o livramento, pois somente com 300 eu te darei vitória. 32 mil era a quantidade de homens apostos para pelejar. Aparentemente, todos corajosos, preparados para lutar. Porém, há momentos que Deus resolve agir diferente. E o Senhor disse a Gideão: ainda tem muita gente. E disse o Senhor a Gideão: muito é o povo que está contigo, para eu dar os midianitas em tuas mãos, a fim de que Israel não se glorie contra mim, dizendo: a minha mão me livrou. Apregou, pois, agora aos ouvidos de todo o povo, dizendo: os covardes e medrosos, voltem. As águas e ali os provarei, e há de ser que aquele que eu te disser, esse irá contigo, esse contigo irá. Porém, todo aquele que eu disser, esse não irá contigo, esse não irá. E Gideão ordenou descer as águas, e de longe começou a entender a água com a mão e levasse a boca.
eu me prostro, Senhor, em oração, em súplica e louvor. Eu sei, vou me dar bem.
e segui meu caminho, um castelo ergui. Tudo era colorido em volta de mim, mas não fui muito longe, logo percebi. Não passava de um sonho, era ilusão. E ainda bem que acordei a tempo de voltar, que longe do meu pai não dá pra continuar. Vou pedir seu perdão, eu vou recomeçar. Recomeçar. Eu não vou dar ouvidos pra o que vão falar. Sou eu que mais preciso. Eu vou me humilhar, descer ao pó. Você perdeu, quer te chamar de filho e quer ser o teu Deus. Chegou o tempo de recomeçar. Não fique assim a mendigar. Não abra mão do que é teu. Levante agora. Esquecidos, afastados da cidade para não contaminar, longe dos pais e dos que diziam ser amigos. Se viessem à cidade, teriam que avisar.
enquanto isso a fome assolava em Samaria, pois os sírios cercavam a cidade com furor. Mas em meio a toda esta calamidade, quatro leprosos no meio do nada, Deus levantou. Exército no arraial se ouviu para cumprir o que Deus falou, que alimento ia chegar em Samaria. Enquanto os quatro leprosos marchavam, os sírios fugiam. Sabes o desejo que há em mim,
se não for pra te servir, pra que viver? Se o meu fôlego de vida é o Senhor, eu só quero viver pra o teu louvor. Mas este homem
sobreviveu. Eu sei que ouvi uma voz bem forte lá dentro do túmulo ecoar, dizendo: Lázaro, vem pra fora. E eu saí de lá. Esse Jesus eu sei que é o Filho de Deus. E João falou: esse Jesus eu contemplei numa visão, e quando vi não resisti, caí ao chão. Mas ele pôs sobre mim a sua forte mão. Suas vestes brancas cingindo com cinto de ouro ele estava, e os seus cabelos brancos como a luz brilhava. Pés reluzentes qual latão eu contemplei. Fica comigo, Senhor. Te
dança parece ter fim. Eu sinto a voz bem pertinho dizendo: não temas, estou aqui. Contigo, oh Deus, eu vou vencendo, vencendo eu vou. Contigo, oh Deus, enfrento o perigo, sou mais do que vencedor. Ouço tua voz bem pertinho dizendo: não temas, estou aqui. Ouço tua voz bem pertinho dizendo: não temas, estou aqui. Estou aqui. Para Galileia, mas passou em Samaria, cidade que por muitos rejeitada, um judeu jamais falava com alguém daquela cercania. Mas Jesus chegou ao poço de Jacó e ele ali estava só, já cansado de andar. De repente, isso quase ao meio-dia, das bandas de Samaria vem alguém a se aproximar. Buscar água todo dia, ela chegava para o seu cântaro encher. E Jesus, com a intenção de lhe salvar, começou a lhe falar: mulher, dá-me de beber. E a mulher rapidamente respondeu como você.